Que os amplificadores de parede caíram no gosto da galera, isso eu já sei. E a novidade do dia hoje é esse DB Wall, um lançamento de produto dentro do site da Audio Prime, que de cara me chamou muita atenção por ele ser fininho e caber realmente numa caixinha 4x2 sem muita dificuldade. Vem comigo, nesse vídeo eu vou te apresentar o que ele tem de diferencial para cair aqui no audioprime.com.br e a gente ainda vai fazer um teste com uma caixa de som de embutir e com uma caixa de sobrepor nesse vídeo. Vem comigo! Fala galera, beleza? Eu sou o Francisco aqui da Audio Prime, especialista técnico, e aqui na nossa loja, na audioprime.com.br, você encontra os melhores equipamentos em som ambiente e home theater. No vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês um lançamento, uma novidade no mercado, o amplificador de parede da DB Series Amplificadores. Vamos lá, como é que me chegou esse produto? E eu vou aqui explicar o porquê que eu gostei tanto, porquê que eu resolvi comprar um para testar, a gente homologou o produto e estou trazendo ele aqui para vocês. Eu estava num projeto corporativo razoavelmente grande com a equipe da Yamaha, utilizando matrizes e transmissores. De repente eu precisava otimizar esse projeto e me foi indicado uma indústria do interior do Rio Grande do Sul que produz amplificadores com muita potência. E realmente, muita potência, muita qualidade, isso foi a primeira coisa que me chamou a atenção. Olhando a linha de produto deles, eles tinham um amplificador de parede wall que até então eu não conhecia. Poxa, pera um pouquinho, se a empresa tem toda essa tecnologia para produzir amplificadores com tamanha potência, amplificadores digitais pequenos, imagina o que eles não conseguiriam fazer com o amplificador wall. Entrei em contato, pedi um para amostra, testes, e a surpresa foi muito agradável. Um amplificador de 120 watts de potência em 2 ohms, com uma saída mono, uma única saída que eu posso empilhar até 4 caixas de 8 ohms, ou mesmo colocar 8 caixas fazendo um série paralelo. O amplificador me surpreendeu bastante. Posso até dizer que foi o primeiro amplificador que eu vi entregar tamanha potência sem distorção, que isso é muito importante, num tamanho tão pequeno. E eu acho que isso vem um pouco do DNA deles, de conseguirem desenvolver potências, amplificadores tão pequenos e com altíssima potência. Vamos lá, o que mais eu ainda posso falar desse equipamento? E fica comigo até o final do vídeo porque eu vou fazer a demonstração dele com uma caixa de som de embutir e com uma caixa de som de sobrepor também. E vamos para o produto. Primeira coisa, o que mais chama atenção é a potência dele. 120 watts de potência em 2 ohms, 60 watts de potência em 4 ohms, 30 watts de potência em 2 ohms. Além disso, ele conta com esse painel touchscreen, Bluetooth 5.0 para maior alcance, você já tem visto eu falar do Bluetooth 5.0 por aqui. E outro lance legal é ele vir também com esse tecladinho em braille, possibilitando a acessibilidade. E falando das conexões, olha que legal, como ele tem esse painel touchscreen, ele é fácil até de ler o que é cada um dos bornes de conexão. E a gente tem aqui a saída das caixas de som, a entrada de áudio estéreo e a saída de áudio para colocar outros amplificadores ou mesmo para ligar um subwoofer, se for o caso. A gente tem aqui a entrada de energia. Então é um equipamento que não tem muita dificuldade de instalação e de ligação, e como as conexões são mais aqui em cima, possibilita que na hora de encaixar na caixa 4x2 aí na sua obra, aí no seu projeto, os cabos fiquem um pouquinho mais ajeitados. E aí, aqui então, você fecha o equipamento para dar o perfeito acabamento. E vamos ligar ele que eu quero ver como que ele funciona. Voltamos com o equipamento aqui ligado e olha só que bacana, o touchscreen realmente funciona
desse equipamento. Ele é uma sensibilidade muito boa ao dedo. Aqui eu tô com o Bluetooth ligado, uma música sem direitos autorais funcionando também. E aqui é o botão de auxiliar. Se eu seleciono auxiliar, ele mudou para o auxiliar. E uma das vantagens do Bluetooth 5.0 é que assim que eu volto para o Bluetooth e dou o play, ele já retoma com a conectividade. Agora eu vou desligar o equipamento e olha só como o touchscreen é bom e instantaneamente ele desliga. Voltei com o equipamento ligado e eu montei esse kit que eu deixei o link para você comprar aqui na descrição com a caixa de som S1 da BSA. É uma caixa de som de 12 por 12, extremamente pequena e você pode ligar até 4 dessas num amplificador DB Wall. Cara, toca muito bem, olha só que legal. Eu tô aqui com uma só ligada e se liga só no som. Esse tipo de caixinha aqui, ela se beneficia muito de estar fixa num forro, levando em conta o tamanho da caixa de som, a tecnologia dela do alto-falante, 30 watts, potência RMS, 60 watts de potência total, eu achei que é um kit que combina bem com a intenção dos amplificadores de parede, que é sonorizar ambientes pequenos com bastante qualidade. E para dar sequência e mostrar que o amplificador toca muito, eu trouxe aqui também essa caixa de 6 polegadas outdoor, que eu estou deixando o link aqui na descrição também, e vou fazer a troca aqui dos equipamentos. Espera um pouquinho. Voltei e se liga só na pressão. Vamos aumentar esse volume. Cara, é um baita produto. A gente fez um teste em bancada, eu peguei uma caixa de som aqui que eu tenho de 4 ohms, 150 watts de potência, coloquei as duas para ver até onde chegava. Eu consegui colocar no máximo, sonoridade da caixa muito boa também. Lembrando que potência máxima de caixa de som não significa que o amplificador tem que atingir até lá, é que nem motor de carro, o motor vai até 200 por hora, você não vai andar só a 200, então por isso que eu usei uma caixa de som mais forte, um amplificador mais fraco para eu poder ver até onde ia. E aí eu adicionei uma outra caixa de som, o que faria com a impedância baixar a menos de 2 ohms, e depois eu inseri mais uma caixa de 4 ohms, ou seja, eu fiz um teste em bancada com 4 alto-falantes de 4 ohms, fazendo o amplificador trabalhar em 1 ohm. E o que me surpreendeu é que mesmo assim a sonoridade ficou boa. Em determinados momentos ele desligava a caixa de som quando a caixa exigia muito grave, o que é perfeitamente entendível, mas eu pude colocar o amplificador DB Wall no máximo do máximo dele, numa situação que não vai acontecer no dia a dia, para poder vir aqui e dizer para vocês que hoje, atualmente, comparado com os outros amplificadores que a gente tem de parede, esse carinha aqui toca muito, e o que mais me surpreendeu é que, exigindo potência dele, ele não satura o som, ele não distorce o som na saída. Tá entendido? E você aí, já conhecia o DB Wall? Os links do que eu mostrei aqui hoje estão aqui na descrição, e sobe o som que eu tô dando tchau. We'll be right back.